Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou mostrar para vocês aqui a forma atualizada de como que faz para você entrar nas paredes de level 4, beleza? Vamos entrar aqui na base e a gente já conversa um pouco. E galera, chegamos aqui na base, tá? É o seguinte, deixa eu até diminuir um pouco o gráfico aqui, galera. Essa base aqui a gente pegou em live, certo? Pegou ela em live, aqui eu gravei um vídeo, tá? A gente foi testando aqui em todas as paredes. Se você quiser ver o vídeo na íntegra, a live aí, eu vou deixar na descrição pra você poder estar assistindo, beleza? Onde a gente foi fazendo os testes aqui e tudo mais aí. Eu vim tentando entrar nessa parede, desde essa parede aqui até aqui, que foi onde a gente conseguiu aí na live, tá? Beleza? E as lives são sempre às 21 horas aí no YouTube, tá, galera? A gente faz esses esquemas aqui, os bugs. A maioria também a gente descobre até em live, né? Dependendo aí do bug, até priva a live, né, galera? E deixo como bug secreto aí que a gente descobre, beleza? Então, é esse daqui que eu vou mostrar. Você vai precisar que tenha itens pra você coletar na base. No caso aqui, eu vou utilizar esse graveto aqui que tá na nossa frente, tá vendo? Eu vou utilizar ele pra poder tá empurrando, ó. Deixa eu colocar aqui a mobilidade no automático. Ó, quando a gente coloca no automático, o personagem ele vai tentar correr, ó, pra pegar o item que tá aqui na nossa frente. Pode ser árvore, mato, pedra e tudo mais aí, tá, galera? Depende da ferramenta que você vai precisar pra cada um dos setores. Aí quando ele for aí, ó, você vai pressionar o personagem pra entrar dentro da base, tá vendo? Aí o gerador, pode ser motor também, ele vai te pressionar, ele vai fazer com que você entre dentro dessa base, tá, galera? Vamos ver se a gente consegue aqui. Eu acho que vou colocar ele um pouquinho mais afastado aqui, tá, galera? A posição você vai encontrando aí, depende da base. Se caso você pegar essa mesma base aqui, galera, então você já vai saber ali aonde que ela tem. Também tem uma árvore ali que a gente consegue estar entrando por essa porta ali, mais ou menos, tá? Deixa eu colocar ele um pouquinho mais afastado aqui, que eu acho que ele ficou muito colado da parede, tá ok? Não pode ficar nem muito colado e nem muito junto aí da parede. Vamos ver se aqui é nessa posição, vamos ver se a gente consegue entrar. Se o jogo não travasse, ajudaria mais, né, galera? Beleza? Está chegando no canal através deste vídeo aqui, ó, já se inscreva. Seja muito bem-vindo, marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, tá? E olha aí, beleza? Então conseguimos aí sucesso, beleza? Então não pode deixar o gerador aí, o motor, muito preso. Caraca, a gente entrou até mais rápido do que na live, tá? Eu já tava... É que eu já sabia, né, mano? Agora vamos misturar aqui os itens que tem na base, beleza? E olha aí. Eita, pega a cachoeira. Coisa boa, né, galera? Que a gente conseguiu. Acho que é o único baú que tem aqui dentro dessa base. Vamos explorar um pouquinho mais aqui, ó. Tem um gerador que pegou sozinho aqui o personagem. Não sei o que tá acontecendo, ó. Tem mais um baú aqui. É. Aqui, ó. Tem mais um baú com itens. Sucesso. Pra pegar essas coisas. Eu acho que são só esses dois baús aqui nesta base. Porém, galera, você não vai gastar nada, né? Praticamente. Não vai gastar nada, né? Você vai trazer o... Tem mais um aqui, ó. Você vai trazer um gerador e motor. Olha lá. Então são três baús. Olha que sucesso, hein, galera? Deixa eu colocar essas coisas pra cá. Mano, se você assistiu, tá chegando no canal através desse vídeo, considere deixar o likezão aí pra fortalecer, tá, galera? Que ajuda demais. Beleza? Compartilha aí nas suas redes sociais aí, pra galera conhecer aí o canal, o serviço aqui do YouTube, mano, que é exclusivaço aí pra vocês, tá? Beleza? Olha aqui. Então, ó, tem mais um baú aqui, tá, galera? Eu acho que são só essas partes aqui. O meu cachorro, no caso... Ó, comida. Beleza, meu cachorro, no caso, já foi embora, né? Depois do... eu deixei pra trazer agora, agora o restante aqui não vai ter mais nada. Opa, deixa eu ver se tem aqui, ó. Não, aqui não é nada, é recicladora, tá, galera? Então não vai ter mais nada aqui dentro desta base, fora o gerador ali. Beleza? Então, se você pegou essa base, faça esse procedimento aqui, tá, galera? Parede level 4 pra você poder estar entrando nela. Vamos lembrar que esse daqui foi o que a gente descobriu, tá? Deve ter outras formas de você estar entrando dentro dessa base aqui, tá? E tem itens aqui também dentro dessa parte aqui. Você vai precisar gastar um C4, tá ok? Olha aí. O que é isso aqui? É bancada? É bancada, tá, galera? É na parte de dentro aí da bancada. Tá bom? Então é isso. Deixa eu trazer os zumbis aqui pra gente fazer aquela fotinha. Deixa eu colocar aqui, ó. Aí, ó. Beleza? Aí, aquela fotinha bacana. Agora deixa eu dar um salve pra galera, né? Não? Fazer aquela thumbnail. Né? Eita, pega cacheira, moleque! Sucesso, mano! Ó, que fotinha!
Valeu, galera. Deixa o likezão aí. Grande abraço. Fui. Ah, pra sair da base é só fechar e abrir o jogo, tá, galera? Tamo junto.